E galera, mais um vídeo aqui pro canal, pessoal. No vídeo de hoje, vamos dar uma olhada num compilado aqui, cara, de jogadinhas, skills, na verdade, sem encostar na bola, beleza? Então, jogadas quando o jogador dribla lá, faz a skill dele sem encostar na bola, tranquilo? É um vídeo mais rápido aqui, espero que tenham gostado da ideia. Deixa aquele seu like aí, por favor, antes da gente começar o vídeo. Ontem teve skill do Neymar lá, o Neymar também, todo jogo tem uma skill diferente dele. Mas é isso, bora aqui, vamos dar uma olhada, vamos ver se aparece aqui nesse vídeo também. E é nóis, bora, pessoal. Ó, começando aqui já com o Neymar, né? Ó, primeiro lance aqui, ele deu fake ali, né? Uma jogadinha de um milésimo de segundo ali, ele fingiu que ia pegar, deixou a bola passar. Aqui, na época de Barcelona também, nossa. Essa aqui do Benzema, o goleirão caiu muito, né? Alex Sanchez aqui também no Arsenal. O goleirão desmontou, cara. Aí foi só dar a cavada. Que golaço, cara. Essas skills sem encostar na bola são muito legais, né? Porque é diferente, né? É uma coisa que não se vê todo dia, né? Não se vê todo jogo. Essas skills assim, esse drible de corpo, né? Cara, é muito legal, velho. O Messi é um cara que faz muito isso também, né? Manda muito, né? Essa daqui, o cara encostou na bola, não encostou, não? Eu achei que tinha encostado ali. Mas enfim. Esse lance do Lucas é clássico. Esse do Messi. Com o Marcelo. O melhor é a cara do Marcelo, né? O mais engraçado é que dá pra ver exatamente a cara do Marcelo. Olha lá, ó. É o melhor, cara. O melhor do vídeo. Enfim, de Maria aqui também, brincando. O cara acabou escorregando. Mané aqui contra o... contra o Bayern, né? Fez a festa lá na tua defesa do Bayern. Suárez deixando a bola passar aqui. Ou o lance, hein? Mas tem que ter coragem pra fazer aquele lance do Suárez ali. Porque a bola tava perigosíssima ali naquela região, né? Se perdesse ali já era, cara. Mas, enfim, teve coragem, deu certo. Ó, o que eu falei, o Messi é um mito dando esses driblezinhos de rápido sem encostar na bola, né? Coisa que o Messi faz com mais facilidade, cara. Enfim, ó, o Neymar tentando fazer também aqui. Até o Dembélé, ó. Conseguiu aqui contra o Carvajal, né? Deu uma brincada ali, uma gingada. O Sanches também, mais uma vez, cara. Segunda vez que ele aparece já no vídeo. Esse lance do Hazard também. Um clássico da história aí do futebol. Quadrado aqui, cara. Ela foi bem inteligente. Foi bem inteligente ali. Geralmente esses dribles são de pura inteligência, né, cara? Esses dribles de skill aqui, assim, sem encostar, é inteligência, maluco. É o cara que joga a cabeça, né? Tem que ser, velho. Tem que ser. Olha lá, ó. O maluco fez a leitura perfeita da jogada. Viu que estava vindo seco. Só deixou a bola passar. Linda jogada. Com o Isco aqui também. Nossa, mas o cara morreu ali, hein, pessoal? Nossa, que lance do Isco ali. O cara bateu com a testa no chão ainda. Enfim, esse aí muito legal. Olha o Messi, cara. Olha o Messi brincando com o maluco. Isso lá na defesa, né? Ele brincando fácil lá na defesa. Contra o Fábricas aqui também. É claro, cara. Num vídeo de drible sem encostar na bola, é claro que o Messi apareceria bastante aqui. Mas enfim, é isso, acabou aqui um vídeo bem curtinho mesmo, pessoal, um compilado mais curto aqui. Cara, só jogador fantástico, Messi, Neymar, todos os bons dribladores aí. Cara, se você misturar habilidade com inteligência, com certeza aparecem esses lances, assim, de tipo skills diferentes, skills que sem o cara encostar na bola. O maluco só vai com o corpo pra um lado, já finge, né? Isso já tira totalmente o cara da jogada. É muito legal, é muito, muito, muito bacana ver esse compilado aqui. Eu curti bastante. Espero que vocês tenham gostado também. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele seu like aí. E é nóis, valeu e...
até o próximo, pessoal. I just like this.